Uma luz que nasce do Evangelho e entra no coração dos humildes. Palavra e Mistério. Apresentação: Dom Messias dos Reis Silveira, bispo da Diocese de Teófilo Otoni, Minas Gerais. Amado irmão, amada irmã, hoje, dia 17 de fevereiro, quinta-feira, o tema do programa é reconhecer Jesus e seguir seus passos. Hoje nós celebramos a memória facultativa dos 7 santos fundadores dos Servitas, 7 leigos florentinos, segundo a tradição, retiraram-se para o Monte Senário, perto da sua cidade, no ano de 1233. Respondendo a Deus que os chamava a consagrar-se a Ele na vida de oração e penitência, tendo como guia o modelo a Virgem Maria. De sua obra nasceu a Ordem dos Servos de Maria. Um deles, Aleixo Falconieri, faleceu em 1310, segundo a tradição, no dia 17 de fevereiro. Amigo irmão e irmã, Deus, pela encarnação de seu Filho Jesus, se faz presente em sua vida, amparando-o e iluminando-o. Marcos, em seu Evangelho, a partir do momento em que Jesus toma o caminho em direção a Jerusalém, coloca em destaque algumas narrativas relativas à identidade de Jesus. Nesse sentido, temos a narrativa de hoje, no capítulo 8, versículos 27 a 33. Jesus vinha convivendo já há um certo tempo com seus discípulos. Contudo, estes discípulos de origem diversas tinham opiniões diferenciadas em relação a Jesus. Para esclarecer a questão, Jesus lhes pergunta: "Quem dizem as pessoas que eu sou?" Os discípulos dão a opinião corrente entre o povo. Uns dizem que és João Batista, outros Elias, outros ainda um dos profetas. A seguir, Jesus pergunta: "E vós, quem dizeis que eu sou?" Pedro então responde pelo grupo: "Tu és o Cristo." Cristo ou Messias significa ungido. Este título na tradição de Israel era atribuído de modo particular ao rei, e principalmente ao rei Davi. Este Messias, como um novo Davi, era esperado para tomar o poder e instituir um novo Israel, com hegemonia acima de todos os outros povos do mundo. Jesus, percebendo que não é bem compreendido por Pedro e os demais discípulos, os quais veem nele este Messias poderoso, os proíbe severamente que digam isto dele a alguém. Em continuidade, Jesus prenuncia as perseguições, o sofrimento e a morte que o ameaçam em Jerusalém da parte das autoridades religiosas. Pedro, contudo, discorda de Jesus, o qual repreende Pedro severamente, dizendo-lhe: "Afasta de mim, Satanás, porque não pensas as coisas de Deus, mas as dos homens." Jesus propõe as coisas de Deus, a comunicação da vida, sem limites. Pedro ainda atém-se às coisas dos homens, às aspirações, ao poder e à submissão, à ordem iníqua estabelecida. A revelação de Deus em Jesus contradiz as expectativas messiânicas do judaísmo. Em Jesus, filho de Maria, revela-se o Deus, não do poder, mas todo amoroso, que na humildade e na fragilidade de nossa condição humana, a todos comunica sua vida divina e eterna. Em Jesus encontramos o amor divino transbordante, que vem se comunicar ao mundo, transformando-o. Amados irmãos e irmãs, o programa vai chegando ao final. Eu espero encontrá-los no próximo programa. Fiquem com a paz e a bênção de Deus. Ó Deus, protetor dos que em vós esperam, abençoai os vossos fiéis, salvai, protegei e governai o vosso povo, para que, livre do pecado e seguro contra o inimigo, sempre persevere em vosso amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.